Olá, gente, tudo bom? O livro que eu li esse final de semana foi o do Guillermo del Toro com Chuck Hogan, que é o primeiro livro de uma trilogia chamada As Fitas de Blackwood, Volume 1, As Sombras do Mal. Tá aqui a capa, espero que esteja dando para vocês verem. Ele é um livro que, como eu disse, é uma trilogia e que tem paradas sobrenaturais, de possessões e tudo. Então, é muito difícil falar sobre esse livro e não dar spoilers, mas eu sempre falo para vocês quando tem spoiler, só quando é comparação com o filme. Então, eu fiz umas anotações aqui para que não tenha um spoiler para vocês. Já vou agradecer a Intrínseca de antemão, é minha parceira, e foi ela que enviou o exemplar para eu poder comentar aqui com vocês. Eu amo o Guillermo del Toro, né? Ganhador do Oscar, maravilhoso, já fez vários livros e filmes dirigidos também que a gente ama. Então é claro que qualquer coisa escrita por ele, né? É uma coisa assim que eu já quero, um produto que eu já quero consumir. Então, assim que chegou em casa, já comecei a dar uma lida, e é uma história que se passa em três momentos diferentes, nos Estados Unidos, em cidades diferentes, né, em anos diferentes, mas elas têm aí uma ligação. Como é uma trilogia, eu imagino que vá ter muita mais coisa à frente, lógico, né, que envolva essas histórias ainda que ainda não foram contadas, mas até que eu achei bem amarradinho o final desses aqui, porque muitas dúvidas vão sendo sanadas conforme a leitura vai acontecendo. Então, eu vou comentar com vocês aqui o que eu, né, as anotações que eu fiz. Uma das histórias se passa em 2019, em Newark. A outra se passa em Delta do Mississippi, em 1962, e a outra se passa em 1582, na Grande Londres. Primeiro que a gente tem a história é da agente Odessa, uma personagem que eu gostei muito, que ela é toda correta, toda certinha e tal, mas como toda agente, né, do FBI e tal, a maioria dos livros investigativos, ela tem uns segredos do passado, uns traumas não resolvidos. Então, ela, apesar de ser uma pessoa super certinha, ela tem aí alguns traumas que vão ser reacendidos, digamos assim, com os acontecimentos desse primeiro livro. Ela vai estar na cafeteria com um agente que é parceiro dela, quando eles ouvirem que um homem não só matou duas pessoas, mas como roubou um avião. E aí ela precisa entender o que que está acontecendo. Ela vai investigar com esse amigo, e quando ela chega lá, ela vai ver uma cena que vai marcá-la para sempre. Várias coisas dessa história não encaixam com o que ela está pesquisando. Então, ela fica se perguntando sobre várias coisas. E desde que isso acontece, ela passa a reviver alguns traumas dela, né, digamos assim, e também a passar por alguns acontecimentos não muito normais, né, da vida dela. Então, é bem interessante o como isso acontece, como isso é descrito pelos dois, deixando um clima de suspense também no ar, assim, de que aconteceu, que história é essa, o que que tá acontecendo na vida dela. Depois a gente vai para 1962 com Earl Solomon. Esse Earl Solomon, ele é um dos primeiros agentes do FBI negros, o que é uma grande conquista para ele, mas mesmo sendo agente do FBI e trabalhando do lado, né, do governo, ele sofre o racismo, seja de parceiros dele de trabalho, seja das comunidades onde ele visita para fazer o seu trabalho. Ele vai ser chamado para resolver um caso. Como é a cidade? Acho que é Mississippi, não lembro agora se é Mississippi. Acho que é na cidade do Mississippi. Tem um homem que ele é mega bem visto nesse lugar. Ele é um homem branco e ele foi linchado, né, pelas pessoas do local. Então, ele precisa entender o que que há por trás desse linchamento, qual é a história que há por trás desse mistério, do que ele fez que é tão grave assim, por que que as pessoas estão com tanta raiva dele. E ao mesmo tempo, ele vai reviver também algumas situações aí do passado dele. Na terceira história, essa se passa já com uma corte, com reinado e tal. A gente vai conhecer um astrólogo que faz parte da corte da rainha. Ele não só é astrólogo, como também é cientista. Ele é consultado a todo momento pela rainha, pela corte dela e tal. Mas ele tá percebendo que ele tá perdendo ali o seu prestígio diante daquele reinado. Então, num momento de desespero, também não sei se seria de vingança, podemos colocar assim, mas sem abrir para spoilers, ele vai fazer uns experimentos que podem mudar os rumos, né? Não só ali do local onde ele vive, mas do mundo inteiro. Então, ele vai acabar ali fazendo umas pesquisas, né, com coisas que são bem obscuras e também bem perigosas de se mexer. Esse livro, ele envolve um ser maligno durante todas essas décadas. Pode-se dizer uma possessão, talvez.
Esse ser maligno, ele ronda a Terra durante esses anos todos e tem uma história que une aí essas três histórias que eu contei. Eu gosto muito do jeito como esse livro tem não só pitadas de sobrenatural, mas como também tem descritivo muito bem feito. É um livro, eu vi algumas pessoas reclamando que tinha muitos detalhes. Eu gosto dos detalhes porque nos inserem na cena e fazem com que a gente consiga imaginar melhor o ambiente criado, tanto pelo Guilherme Del Toro quanto pelo Chuck Hogan. Então, eu gostei muito. Eu tô louca agora para ler o 2, porque eu imagino que venha mais revelações. Às vezes, até uma coisinha ou outra que a gente não prestou muita atenção no primeiro livro pode ter ficado um ganchinho solto. E nesse, a gente vai emendando aí. Eu tô louca então pra ler toda a trilogia. Eu realmente gostei muito desse livro, dessa história. Bom, eu vou ficando por aqui. Um beijo grande. Lembrando que, se você quiser comprar esse livro, o primeiro link aqui debaixo da caixa de descrição é o link para compra direta na Amazon. Se você tem o Prime, você não paga o frete, é gratuito. E comprando pelos meus links, lembrando, qualquer coisa que você comprar pelo meu link, você me ajuda, porque eu ganho uma pequena comissão da Amazon. É bem pequena mesmo, mas ajuda no montante. E eu agradeço demais, você não paga nada mais por isso. Eu vou ficando por aqui, um beijo grande, até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.